verdade, né? É preciso ter esperança, mas ter esperança do verbo esperançar. Porque tem gente que tem esperança do verbo esperar. E esperança do verbo esperar não é esperança, é espera. Esperançar é se levantar. Esperançar é ir atrás. Esperançar é construir. Esperançar é não desistir. Esperançar é levar adiante. Esperançar é juntar-se com outros para fazer de outro modo. Paulo Freire. Como que você sente que esse movimento de juntar-se com outros ajuda nessa ideia do esperançar para a jornada da doença? Eu já tinha tido contato pela internet, assim, conversando só pela internet. Agora, ver ao vivo e a cores, hoje foi a primeira vez. Então, você tem aquele sentimento de não estar sozinho. Por mais que você tenha família, você tenha amigos, é só você que tem aquela doença, né? É exatamente como diz o texto, não esperar, né? Ir e agir. Ir atrás e não desistir. Esperançando juntos, eu acho que a gente pode conquistar mais visibilidade, mais direitos, até pra gente mesmo, um conforto psicológico, né? Então, essa união, né, dá esperança por um futuro melhor, né? Ter mais estudos, ter pessoas mais cientes de tudo que a gente passa. Né? Não ter que toda vez, até quando vai num pronto-socorro, ter que explicar para o médico, sendo que você foi por uma outra patologia, ter que explicar tudo sobre a NMO, porque até o médico não conhece, no caso, né? O momento que eu mais precisei desse esperançar foi no primeiro ano mesmo, quando eu ainda estava com as sequelas bem fortes, o corticoide ainda fazendo muito efeito, essa troca de médicos, você se sente sem apoio do médico, vendo minha mãe carregando tudo sozinha, que sem ela eu não sei o que eu faria. Eu tenho 32 anos e até hoje ela está comigo, então tudo que eu passei até hoje ela passa comigo, tudo que eu sinto ela sente também, então ver ela sentindo me machucou bastante também. Então, a maior esperança que eu tinha era de estar com a minha mãe bem, futuramente minha irmã, meus amigos. Então, o primeiro ano foi bem difícil aceitar em si a doença, entender as minhas limitações, entender que eu teria que esperar um pouquinho, sim, me movimentar, mas eu tinha que esperar um pouco tempo até tudo começar a voltar ao normal. Porque sim, você fica bem cabisbaixo, assim, quando você tem o diagnóstico, quando começa a ter todos os efeitos, você se sente excluído, você se sente diferente, você se sente mal de contar para as pessoas, você na verdade se isola da sociedade. E para você conseguir voltar, é esse momento de desisto ou tenho esperança e vou atrás, esperançar, né? Sim, para mim foi muito importante ver esse projeto Esperançar, porque ao mesmo tempo que você fica, será que eu fico isolado, será que eu deixo quieto? Ao mesmo tempo você pensa, não, eu preciso falar porque as pessoas têm que me aceitar do jeito que eu sou. Outras pessoas que passam por isso entenderem também que você precisa continuar vivendo, né? Que você não pode desistir. Entendeu? Então, e ver que tem outras pessoas passando por isso também faz uma conexão. Então, você não precisa se explicar tanto para as pessoas, você se sente com apoio. Eu queria fazer um convite a todos, né, para fazer esse movimento de esperançar com a gente, usando a hashtag EsperançarNMO. Por favor, gente, não custa nada pôr uma hashtag ali, às vezes postar uma fotinho em verde e usar essa hashtag, que a partir de hoje eu já vou estar usando essa hashtag nas minhas fotos.